E aí galera, tudo bem com vocês? Bom, estamos aqui hoje para fazer a review da skin do Kratos, a skin do jogo exclusivo, até então, da PlayStation, o God of War. Hoje, dia 14 de janeiro de 2022, se eu não me engano, será lançado a versão para PC do jogo. Então talvez a skin esteja próxima de voltar para a loja. Então, nada melhor do que a gente ver se vale a pena ou não comprar. Eu tenho o set dela completo e vou mostrar aqui para vocês. Vou mostrar também a versão do PlayStation 5, que você adquirindo essa skin e conseguindo logar no PlayStation 5 com a sua conta da Epic Games, do PlayStation 4 ou de qualquer plataforma que você jogue e conseguir logar no PlayStation 5, você automaticamente libera uma versão de uma skin lendária dele, que é uma skin toda prateada, que eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho. Então, bom, de início, a gente não tem muito nem o que falar, porque a skin é perfeita. Quem já jogou o God of War 4 sabe que está fiel, fiel mesmo ao jogo. Até a cabeça do Mimir que está aqui atrás, ó, ela, ó. Ela tem interação. A skin é muito bonita, os detalhes da roupa dele. Ó. Tem um machado que é muito, muito parecido com o movimento que ele faz dentro do próprio jogo. E ó, é como se o machado voltasse para a mão dele, como realmente é dentro do jogo do God of War 4. E também vem o gesto embutido. Ó, que fica com a ponta em forma de gelo, que no jogo também ele tem esse poder de poder de gelo na lâmina dele. Então, ó, vamos aqui agora pegar as armas aqui. Ó, a skin no claro. É muito, muito, muito fiel à skin do jogo. É muito bem feita. Bom, ela não tem o papel de embrulho, né? No caso, o envelopamento. Então eu coloquei esse daqui que é meio que tipo um fogo. Eu acho que vem no passe de batalha, se eu não me engano. Ó, a skin, ela não é pequena, né? O Kratos mesmo não é pequeno. Então, ó, ela ocupa até que uma boa parte. Não sei se vocês estão conseguindo ver os detalhes da cabeça do Mimir ali também, as runas escritas ali. Tipo, é muito bem feito mesmo. Olha o detalhe da roupa e tudo mais. Ó. Ó, ele consumindo algum item. Machadão dele. Shieldinho agora. E vamos ali agora para vocês verem a picareta. É muito legal a interação que ela tem na hora de coletar os itens. Ó. Ela lembra a movimentação do martelo do Thor, né? A skin é muito bonita, gente. Quem é fã do jogo, quem já jogou, e se você não jogou, recomendo que se você não tem PlayStation 4 e tem um PC e tem vontade de conhecer a saga, e é muito bom, realmente é muito, muito boa. A história é muito envolvente, ela não demora muito, então eu recomendo demais. Ó, agora a Asa Delta. Que também é usada no jogo. E é muito bonita, ó. Que é o escudo dele. Agora vamos com a skin construindo. É como eu disse, ela não é uma skin pequenininha, mas se você já está acostumado, não vai ter relevância nenhuma. É uma skin bonita, muito bonita mesmo. Fora que é de um jogo, né? Então tem todos os detalhes e tudo mais. De novo. Então não tem muito o que pensar. Se você gosta do Kratos, do God of War, eu acho que é uma ótima pedida comprar a skin, porque tem um conjunto completo. Olha o olho do Mimir quando a gente está mais no escuro.
Então ela tem vários detalhes assim que compensa muito, muito, muito. E agora vamos com a versão do PlayStation 5. Bom, galera, agora voltamos aqui com a outra versão, que é a versão da armadura que você ganha acessando o jogo pelo PlayStation 5. Então, se você tem algum amigo de confiança, é só pedir para ele entrar para você na conta, que automaticamente você ganha. Ó. A skin é bonita. Se eu não me engano, essa armadura também tem dentro do jogo do God of War 4. Se vocês já jogaram, que eu não estou lembrado realmente, se eu não me engano, eu acho que você ganha completando, matando todas as valquírias, alguma coisa assim, você ganha a armadura dessa forma. Se vocês souberem, deixa aqui embaixo nos comentários aqui pra gente saber direitinho, que a gente vai se informando junto. Então, ó. É igualzinho a customização do jogo mesmo. Tem o peitoral. E ela é muito bonita também. Ó, o machado. O gesto. Bom, galera, e é isso. A gente não sabe quando a skin vai voltar para a loja de itens. Acredito que ela possa estar voltando em breve por conta de ter liberado agora o God of War pro PC. Então, acredito eu que ela logo estará voltando para a loja. E aí já fica a dica para vocês se vocês querem comprar ou não. Eu recomendo que vocês comprem se vocês tiverem V-Bucks, no caso, se vocês forem fã do jogo, se vocês gostarem, é uma pedida muito, muito boa. Logo eu vou trazer também a skin da Aloy do Horizon Zero Dawn para vocês olharem também, que tem uma versão de PlayStation 5. Então se vocês quiserem, já coloque aqui embaixo para mim nos comentários e eu vou trazer no próximo vídeo para vocês, tá certo? Então, galera, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Não deixe de se inscrever no canal, que vai me ajudar muito. Deixar o like e comentar aqui o que vocês acharam da skin. Espero vocês aqui no próximo vídeo. Um abraço, galera, e até lá.